Olá, bom dia. Começando mais uma reunião de pauta nessa sexta-feira, dia 2 de outubro. Ontem nós tivemos problemas técnicos, não podemos estar ao vivo, fazer uma reunião de pauta, mas estamos aqui de volta. Então, lembrar aí os companheiros dos nossos recadinhos iniciais, de curtir o vídeo, compartilhar o link, contribuir com a nossa TV, contribuindo com Super Chat, Super Stick. E se você não é um membro, torne-se um membro da nossa TV independente e revolucionária. Bem, eu sou Isadora Dias, apresento reunião de pauta junto com a companheira Marília Garcia. Bom dia, Marília. Bom dia, Isa. Bom dia, convidado de hoje. É um prazer estar aqui de volta na reunião de pauta. Como a Isa falou, ontem a gente teve alguns problemas técnicos, a gente não pôde estar aqui. Isso lembra aí todo mundo contribuir aqui com a nossa imprensa alternativa, para ter uma estrutura melhor para dar um conteúdo para vocês. Bem, a gente vai dar um bom dia aqui para o companheiro Márcio. Tudo bem, Márcio? Bom dia, companheiras. Bom dia a todos que estão assistindo agora. É isso aí. Hoje seria o companheiro Arthur, ele também não pôde estar presente, então o Márcio vai participar hoje para nos trazer notícias lá de São Félix do Coribe. Bem, começando a nossa pauta, eu vou passar para a companheira Marília, que ela vai nos atualizar aí, como de costume, sobre os casos da pandemia aqui no Brasil, do coronavírus. Já que a imprensa golpista tenta aí manipular, além de manipular as informações, agora não destaca a situação da pandemia, mas nós achamos muito importante continuar debatendo os números e também atualizando sobre as notícias em decorrência da pandemia aqui no Brasil. Bem, Marília, para você. Bem, a gente iniciar aqui a discussão sobre a questão da pandemia, que é o caso de atualizar os números. Segundo o consórcio da imprensa com os golpistas, a gente tem aí, nas últimas 24 horas, o saldo de 824 mortos. A gente já atingindo aí o número de 150 mil mortos. Chegando aí um estágio que sim aí para os 200 mortos. É importante isso daí, né? Porque nesse momento em que há essa quantidade de mortos, a gente vê também que há uma iniciativa aí para fechar os hospitais que estão funcionando. No Rio de Janeiro já estão fechando esses. E a gente vê em outros lugares isso acontecer também, porque suposto nós teríamos atingido aí a imunidade de rebanho, que tornaria desnecessário isso, que é uma falsificação. Na verdade, enquanto a gente vê aí essa redução do número de casos, vê aí na cidade de São Paulo, por exemplo, no que a gente vê, na verdade, o aumento do número de mortos na cidade do Rio de Janeiro também, que de fato mostra que esse número aí não é verdadeiro. É importante a gente destacar isso daí, principalmente porque, nesse momento, como a gente vem comentando, está colocada em primeiro plano a questão da volta às aulas. Assistiu o programa Juventude Revolucionária no dia de ontem. Teve a oportunidade de ver aí um panorama geral sobre todas as iniciativas da sentido, né? Exatamente semelhante sendo ali no Brasil e no mundo, né? Acaba o fim da quarentena, o retorno ao trabalho. A gente vê aí iniciativas de volta sucessivas, né? As aulas, por exemplo, a volta dos cursos, a volta dos cursos que já foi aprovado na maioria dos locais, em São Paulo, por exemplo, escolas particulares estão abrindo para dar cursos livres, cursos de inglês, cursos de
línguas, em cursos de esporte e coisas do fora isso, já tocando aí a questão da volta às aulas das escolas privadas. No Rio de Janeiro, a gente já volta às aulas, e aqui em São Paulo, tem inclusão de extrema-direita aí, nesse sentido, defendendo a volta às aulas das escolas privadas. A gente vê também a volta às aulas através do ensino híbrido, quer dizer, ensino remoto, que era considerado, que era propalado como a alternativa segura das aulas em meio à pandemia, na verdade, comprou aí a ponte para a gente para aprovar a volta às aulas e voltando aos poucos, jogando aí os estudantes num verdadeiro genocídio. A gente já vê isso aí na UFPA, local onde foi declarado greve, e outros locais também, a volta híbrida está acontecendo. Então, quer dizer, a todo mundo nesse sentido, a gente vê uma movimentação não só na internacional, claro que em outros países, por exemplo, a França, um maior cuidado, né, nesse sentido, exatamente porque a situação ali, com todos os cuidados e tudo mais, houve a contaminação de diversas crianças, e a situação ali é muito mais. A esquerda é muito mais organizada, como a gente já viu pelo exemplo dos coletes amarelos, né? E todos os finais de semana, mais de um ano nas ruas, para se manifestar contra o governo. A gente vê aí o motivo do cuidado aí desses, que a gente deveria tomar como exemplo para a gente mesmo dar essas dificuldades aí para o governo. Nesse sentido mesmo, a gente vem aprovando aí greves em todos os locais, e a gente chama os companheiros a participarem desses comitês de luta estudantis e na Aliança da Juventude Revolucionária. Bem, passa a bola aí para os companheiros. Bom, acho que o Márcio também pode nos dar um pouco mais de informações da situação em São Félix do Coribe. Isso mesmo. Como a gente tinha anunciado aqui na última participação nossa, mês de setembro ele foi cruel aqui no oeste da Bahia. Vou falar especialmente aqui, né? É a menor cidade do Oeste, porém os números vão revelar a calamidades nas demais também. Por exemplo, aqui estamos hoje, no dia 2 de outubro, com 203 pessoas infectadas com coronavírus. Esses são os dados oficiais da Prefeitura. A gente pode ver no site da Prefeitura, no Facebook, tudo mais, esses números. Só que eu queria frisar, nunca é muito falar. O número oficial precisa ser multiplicado por 10, né? Para termos uma noção do número real. Imagina, São Félix tem 15 mil habitantes, se nós, então, estamos com mais ou menos 2 mil pessoas com coronavírus. Eu queria só para destacar isso aqui, o prefeito de Paulo tomou duas vezes para conter o corona na cidade. Eu mandei até a produção para poder mostrar. Uma, inclusive, ela até seria engraçado se não fosse coisa triste. Ele está pedindo à população para lavar as mãos, para não compartilhar objetos pessoais, coisa que a humanidade já faz há milênios. Né? Ou seja, nada está sendo feito, pelo contrário. Depois das convenções eleitorais aqui, que escolheram os candidatos, houve as duas principais, os dois que a burguesia aqui destaca, os dois principais, as carreatas foram imensas, assim, né? A nível da cidade. É claro, daquele tipo lá que a burguesia sempre faz. Né? Mas foram cheio de gente, a cidade foi movimentada, toda a população envolvida nessa. Aí, que a produção vai colocar, fique atento, objetos e superfícies podem estar contaminados, desinfete,
Aí a gente queria cobrar da Arthur igual o Conselho está cobrando. Cada desinfetante das casas das pessoas para fazer isso. Não entrega nada, não tem álcool em gel, nada. Né? E tem casas... Ó, outra interessante também, não compartilhe óbvio pessoal. Você não compartilhar escova de dente, coisas que a mãe da gente ensina quando você, quando nasce seu dente, né? Então, as ditas inócuas, na verdade, é uma chacolação, nada está sendo feito, e tudo está liberado, exceto os órgãos públicos, assim, né? As escolas ainda estão fechadas, que é dar o apoio aí aos estudantes, igual o Parilha colocou. Acho que tem que incentivar a greve estudantil aí dos professores para não deixar voltar as aulas enquanto todo mundo não for vacinado. Exato. E eles fazem essas campanhas, né, de conscientização também numa medida de jogar a responsabilidade para a população. E aí, se aumentar os casos, se a pessoa ficar doente, é por culpa dela, né? Ela que não tomou os cuidados devidos, ela que não usou álcool gel ou não usou máscara. E aí a responsabilidade nunca é do governo, de fato, de combater e evitar o aumento de casos de coronavírus. Bem, e acho que para finalizar o assunto sobre a pandemia, nós temos aí a notícia de que Donald Trump, presidente dos Estados Unidos, e a primeira-dama, estariam aí, eles fizeram um teste e confirmaram estar com Covid-19. E a partir até mesmo do pronunciamento do Trump, ele pegou o coronavírus pela sua assessora, que, detalhe, ele falou que ela estava usando máscara corretamente e tal. E Marília, passo para você comentar sobre o que você acha desse caso. Bem, a gente estava comentando aqui que é muito esquisito o Donald Trump pegar exatamente agora. A gente, no início da pandemia, o próprio Bolsonaro foi para os Estados Unidos e, na situação, todos do Trump pegaram coronavírus, os assessores do Bolsonaro, mas nem o Trump nem o Bolsonaro pegaram coronavírus. É um negócio esquisito. Agora, logo após a o primeiro eleitoral ali nos Estados Unidos, inclusive o Biden, ele saiu muito atrás do Trump, né, das imprensas falarem o contrário, muito atrás do Trump. Exatamente, a gente vê agora essa iniciativa no sentido de manter a agenda. Agora é o presidente que foi lá e deu um ganhou o debate ali, que finalmente ficou doente, não pode mais debater. Então, ele vai aí na dianteira. A gente vê essas manipulações políticas como uma possibilidade dessa questão da contaminação do Trump. Né? Ainda assim, a gente não pode afirmar, né, que ele esteja com coisa, mas de qualquer jeito, ele estando ou não estando, não será os agentes políticos na situação aí das eleições dos Estados Unidos. É isso aí. Bem, antes da gente partir para discutir o tema principal, desejar um bom dia para o pessoal que está nos acompanhando aqui, companheiro Arthur Freitas, Ana Matos, Neide Matar, Francisco Fernandes. Ele convida aí o pessoal a assistir o programa Não Compre Jornais, hoje às 18 horas. Ele vai fazer uma participação junto com o companheiro Vasco para falar aí sobre a censura aos candidatos do PCO, que nós já estamos vendo aí acontecer nos debates. Então, também reforço aí o convite para vocês acompanharem o Não Compre Jornais às 18 horas e também toda a nossa Céu TV. Lembrando que hoje tem análise internacional com o Rui Costa Pimenta às 14 horas. Bem, continuando aqui, companheiro Walter dos Santos, também bom dia. Lília Miranda, Cecília Maria,
Temos um superchat do companheiro Nelson Abdala Filho. Muito obrigada, companheiro. Faça assim como ele, contribua com a nossa TV. E o Carlos Santos também está aqui. Ele até faz um comentário. Será que o Trump e a esposa vão se tratar pelo SUS americano? Opa, lá não tem. É, lá não tem sistema de saúde pública. E também, com certeza, aí o Trump vai ter acesso aos melhores atendimentos, né? Para, se ele tiver mesmo coronavírus, não tenha maiores problemas com isso. Bem, e aí, vou aqui anunciar o tema principal para a gente começar o debate. Foi aí aprovado pelo STF a autorização para o governo vender as refinarias da Petrobras sem aval do Congresso. Então, por 6-4, o plenário do Supremo Tribunal Federal negou a ação movida pelo Congresso e autorizou a Petrobras a continuar seu plano de desinvestimento com a venda de 8 refinarias. Essas refinarias, essas 8, representam cerca de 50% da capacidade do refino do país. Bem, a gente já, na quarta-feira, o nosso tema principal foi a questão também da Petrobras, e agora aí a gente tem essa notícia que, de fato, foi aí aprovado pelo STF, e acho que a gente pode continuar, né, no debate sobre a privatização, inclusive essa autorização aí do STF, ela ajuda aí que outras privatizações aconteçam no nosso país, até porque, né, se você conseguir privatizar uma das mais importantes estatais do nosso país, como a Petrobras, significa aí que, de fato, os golpistas conseguiram aí ganhar uma importante conquista, né, para entregar o Brasil, entregar as suas estatais e as empresas brasileiras para o capital financeiro exterior, né? Porque quem está envolvido aí na privatização da Petrobras é peixe grande e de total interesse aí do mercado exterior, né? Dos capitalistas imperialistas, de tornar o Brasil cada vez mais incapaz de ser um país independente. Bom, passo para vocês também comentarem, companheiros. Bem, eu acho que é importante a gente destacar essa questão da venda da Petrobras, né? A gente vem acompanhando isso aqui durante todo esse ataque à nossa empresa de petróleo. Inclusive, ela é considerada mesmo um símbolo nacional da luta contra o imperialismo e tudo mais, porque exatamente o PT é 100% nacional. Ele já sempre, e a construção da Petrobras como centro nacional, sempre foi aí uma luta, ao que indicava aí a luta contra o imperialismo. Eu acho que é importante a gente destacar isso daí, porque exatamente agora o Bolsonaro já tinha sido listado aí 8 refinarias, inclusive a REGAP, né, a refinaria Gabriel Passo de Belo Horizonte, de Betim, digo. Nessa lista aí, refinarias que vão ser privatizadas. Nesse sentido, a gente vê aí, isso aconteceu no ano passado, no ano retrasado. É importante isso daí, porque agora, na pandemia e da paralisia dos movimentos de esquerda, a gente vê aí a continuidade desses ataques, inclusive aquele feriado, como costuma ser falado. E nesse momento, se utilizou aí de uma força ditatorial no Brasil, que é o próprio STF, né? Que são alguns ministros que ninguém elegeu, ninguém quis colocar lá, eles foram indicados aí. Governos, quer dizer, é uma estrutura de poder paralelo no Brasil, e exatamente eles foram lá e contraram a ação do Congresso Nacional, que é basicamente aí a voz do povo. Então, quer dizer,
e mostra claramente que foi uma medida ditatorial nobre ali da direita, exatamente para aprovar essa medida, um ataque contra todos os brasileiros. Bem, assim, da mesma forma que é necessário contra a privatização dos Correios, é necessário uma luta feita pela privatização da Petrobras, incluindo greves e ocupação de fábrica, ocupação das refinarias, inclusive aí, a gente devia colocar para os companheiros, seria necessário que todos os setores aí tocados pelo governo Bolsonaro, no sentido da privatização, passem aí e fizessem uma greve geral, porque sem água e luz, sem petróleo, fica difícil aí fazer ver o poder de pressão que esses setores têm. Exatamente, eles deviam se utilizar desse poder de pressão, de esse ataque enorme que está sendo transferido contra todos os bens nacionais. Algum comentário, Márcio? Não, eu... com a medida aí que com o golpe, depois colocou o Bolsonaro, o sistema ele caminha para uma coisa mais fechada, mais ditatorial, né? É uma medida bem ditatorial, uma coisa que cada dia que passa está ficando mais nítida aí nesse novo governo, né? É verdade, porque fica. O companheiro até comentou aqui no. O Carlos Santos, que no Congresso seria aprovado também, mas sai mais barato comprar meia dúzia de juízes do que 300 deputados. É. De fato, eles aprovaram aí, autorizaram que a privatização aconteça sem passar para o Congresso, porque. Não que não fosse ser também passado, né? Mas seria aí um caminho mais longo. Teria aí também, né, os deputados do PT e tal para agir contra. Então, sim, seria um caminho maior, né? Com essa medida fica mais fácil mesmo aprovar e, de fato, é uma medida ditatorial diante um ataque aí escancarado contra a soberania nacional, mostrando a urgência, né, da luta contra o governo Bolsonaro e contra os golpistas, né? Porque o STF também são responsáveis pelo golpe que nós estamos vivendo. Bem, continuando aqui a nossa pauta, eu gostaria de destacar uma situação que nós estamos vendo acontecer aí a partir da Fundação Palmares, fundação aí que representa a luta ao povo negro e tal, mas agora está sendo presidida pelo Sérgio Camargo, que é um direitista aí, um negro a favor da burguesia, e ele tem atacado a Benedita, né, que é candidata a prefeita no Rio de Janeiro pelo PT. E ela foi retirada aí das figuras, das personalidades negras destacadas pela fundação, já que eles alegam que ela teve, acho que em 2000, não lembro o ano, teve um processo aí contra Benedita da Silva, em relação à corrupção e tal, mas ela foi julgada, não foi provado nada. Mas aí ele falou assim que não dava para ter uma dessa como personalidades da Fundação de Palmares. Só que lembrando, né, que o Sérgio Camargo ele também tirou das personalidades da Fundação Zumbi dos Palmares, inclusive dá nome à Fundação, dada a sua importância à luta do povo negro, e Mandela também foi retirado. E eu acho que é importante destacar, né, que a gente tem feito essa discussão na nossa imprensa, aqui no Reunião de Pauta, em relação a pessoas negras na política, né? Porque a gente está vendo agora uma forte campanha
uma forte demagogia, né, em torno de pessoas negras, como se só você lançar um candidato negro, você ter uma figura que representa um setor oprimido, seria o suficiente para as reivindicações das pessoas oprimidas, né, desses setores, os negros, as mulheres, os indígenas, LGBT, fosse o suficiente para você estar aí atuando em prol da luta desses setores. E a figura do Sérgio Camargo, ele é a representação de que não basta você ser negro para, de fato, você lutar em favor dos direitos dos negros. Porque ele está aí nessa Fundação Palmares para atacar a população negra, os direitos dos negros e a história do povo negro. Então, eu acho que eu gostaria que a gente fizesse esse debate, né? Porque a gente vê agora que com o levante aí da população negra nos Estados Unidos contra a violência policial, aqui no Brasil também, eles estão tentando manipular a revolta desse setor, a gente vê que figuras negras estão sendo exaltadas, assim, estão sendo não privilegiadas, mas estão principalmente na imprensa burguesa, né, destacando as candidaturas de negros. Nós tivemos recentemente a ação da empresa Magazine Luiza, que lançou um projeto aí de trainees, que seria só para pessoas negras. Você vê toda uma demagogia com esses setores. Então, acho que é importante a gente discutir isso para o pessoal estar atento mesmo, né? Como eu disse, o Sérgio Camargo, ele representa que não basta você ser negro para você, de fato, lutar por essa população. E aí, agora, ele está querendo processar Benedita da Silva porque ela denunciou aí que ele estaria agindo como um capitão do mato. E aí, ele não aceita essa nomenclatura e falou que ia processar, assim como também ele já ameaçou processar o nosso diário em relação a notícias que nós estávamos denunciando a ação dele na Fundação Palmares. Passo para vocês, companheiros. Sem áudio, Marília. Bem, acho que a companheira Isa falou bem sobre essa questão do movimento negro, né? Eu queria introduzir ainda, falando sobre a questão do avanço aí do conservadorismo no Brasil, exatamente que, além de atacarem aí os símbolos do povo negro, então a esquerda e a direita estão se utilizando aí de candidatos que adotam títulos religiosos aí no nome da ONU. Mais de 8,7 mil candidatos estão adotando esses títulos. A gente tem aí 4,426 mil pessoas que são pastores, 3.561 que são irmãos, 203 que são bispos e uma série de coisas do tipo, né? Acho que é importante a gente destacar essas questões, né? Porque exatamente a gente tem aí a igreja como uma das, de forma genérica, né? Como uma das organizações aí que são focadas no controle social e tudo mais, apesar de a gente ter historicamente no Brasil alguns setores mais progressistas da igreja, ainda assim, no sentido geral, ainda mais no momento em que a gente tem o bolsonarismo aí no poder, as igrejas cumprem um papel reacionário. Então, exatamente nesse momento, a gente vê aí não só o aumento de militares, de candidaturas militares, inclusive suscitou aí a discussão sobre o Santinho do Crivella no Rio, conter uma militar fardada, e como também a gente vê aí o aumento de candidaturas religiosas, mostrando aí, de fato, o aumento do conservadorismo nessas eleições, muito diferente do que a esquerda gosta de falar, né, que as eleições municipais seriam uma forma da esquerda mesmo tomar o poder ou qualquer coisa do tipo. Na verdade, as eleições municipais, elas são uma forma da consolidação do poder da própria direita. E, finalmente, como a gente já vem discutindo aqui, os municípios são os locais, por excelência, controlados aí pela série de oligarquias locais, o que
torna essas eleições muito mais politizadas, né? Porque elas perdem o caráter nacional e ganham o caráter aí do controle local. Exatamente, a gente vê aí essas questões expressas pelos tipos de candidaturas que estão sendo aí divulgadas. Passa a bola aí para os companheiros. Um verdadeiro ataque aí à questão do pessoal dos negros em geral, não é? Como é que... Parece que, na verdade, ele quer acabar com a própria fundação, né? O nome Palmares, a luta de zumbis, já é uma coisa que ele quer destruir. Eu acho que o movimento tem que reagir contra isso aí, né? Com muita força. Exato, tem que ter aí uma ação do movimento negro contra isso, uma denúncia, e apoiar as figuras que estão sendo atacadas, né? Pelo Sérgio Camargo, que ironicamente deveria defender os negros, mas está os atacando. Bem, companheiros, uma outra notícia que eu gostaria de destacar, para a gente fazer uma discussão também, é em relação à deputada Thalíria Petrone, do PSOL. Ela vem recebendo ameaças de morte aí de setores da extrema-direita, recebeu áudios e tal, e aí ela recorreu à Organização das Nações Unidas. Ela mandou aí uma carta para a ONU denunciando o que está acontecendo com ela e pedindo uma intervenção aí da ONU em relação ao governo brasileiro. Bem, eu acho assim... A ONU, a gente sabe que é uma instituição imperialista, faz aí apenas uma fachada de que estaria, que tem uma ação em prol dos direitos humanos, ativista, porque se fosse mesmo eficiente, a gente não teria o número altíssimo que nós temos de ataques contra ativistas, que no Brasil mesmo a gente vê. Nós estamos batendo o recorde aí de assassinatos no campo, realizados aí pela extrema-direita contra os indígenas, contra os trabalhadores do campo, e até agora a ONU não fez nada. Então, eu acredito que não vai ser agora por uma carta de uma deputada que eles farão. Pode ser que eles até, sei lá, façam aí alguma demagogia com o tema e tal. Acho que o que precisa mesmo ser discutido é a esquerda se organizar em autodefesa, porque essa sim poderia ir, além de ser uma forma eficiente de combate à extrema-direita, você poderia evitar uma situação de ataque mesmo. E a esquerda, ela não tem noção disso, né? Fica aí recorrendo à justiça, vão processar aí alguém nas redes sociais que ameaçou de morte, e não se organiza de fato para que, se a extrema-direita tomar a iniciativa, a esquerda esteja preparada para combater, né? Porque, e também ela pede para que a ONU intervenha intervenha no governo bolsonarista, ou faça o governo bolsonarista agir contra essas ameaças. Quem acredita mesmo que o governo de Bolsonaro vai agir em prol a defender uma deputada do PSOL, sendo que há fortes indícios aí de que o próprio Bolsonaro, a própria família dele, esteja envolvido na morte de Marielle, assim como a polícia e tal. Então, eu acho que é uma total ingenuidade achar que o governo Bolsonaro vai defender um deputado, uma deputada do PSOL, colocando aí em pauta, né, a urgência, já que ela está recebendo aí tantas ameaças de morte, colocando aí a urgência dela se defender em autodefesa, o partido como um todo agir aí em defesa aos seus deputados e não deixar acontecer o que, infelizmente, com a Marielle Franco. Exatamente, né? Eu acho que é importante a gente discutir isso daí, não só por conta da... do fato dela, do método, de a gente não concordar com o método de combate da Thalíria, né? Mas também pelo fato de que ela é mais um dos exemplos de figuras de ativistas brasileiros que vêm sendo perseguidos aí pela extrema-direita, inclusive com ameaça de morte. Eu acho que é importante destacar que, nesse sentido, como foi comentado aqui,
O alternativo, de fato, deveria ser a organização da, da frente de esquerda, a organização da própria, dos próprios comitês de autodefesa, porque, finalmente, a modificação da correlação de forças e a organização da esquerda para se autodefender são as únicas formas aí de combater esses ataques. A gente vê isso claramente na questão do, da nossa campanha do Diário Caos Operário, a solidariedade de setores, inclusive divergentes politicamente, em relação ao nosso, nosso diário, mostram claramente que a luta contra o fascismo ele pode suscitar aí uma frente de esquerda que é essencial no momento de avanço aí da extrema-direita na qual a gente vive. Né? Uma outra coisa que é importante destacar, como foi falado também, é que a ONU ela não só não vai fazer nenhuma medida progressista aqui no Brasil, como a intervenção dela, de forma geral, né, já existe em grande medida. Os países principais da ONU, que são os países imperialistas, comandantes aí do CSNU, né, que é o principal órgão da ONU, que é exatamente o Conselho de Segurança, que é o único conselho que tem poder mandatário na ONU, os outros têm poder consultivo, né, eles exatamente são governados aí pelos países que organizaram um golpe de Estado no Brasil. Então a gente vai entender que a intervenção na ONU dessa forma já existe, já existe uma intervenção aí dos países que controlam a própria ONU. E exatamente são esses países que suscitam aí essa política direitista do governo Bolsonaro. Então a gente vai entender que não vai adiantar nada aí esse pedido de ajuda aí para a ONU, sequer aí esse pedido de intervenção imperialista no Brasil, né? Pelo contrário, essa intervenção imperialista é exatamente o problema brasileiro, que a gente é o problema contra o qual todo o povo latino-americano deve lutar. Nesse sentido, o governo Maduro tem muito mais clareza, né? Organizando aí toda essa população para lutar contra o imperialismo, exatamente essa organização passa pela organização enorme de autodefesa que a própria Venezuela desenvolveu. Mais de 2 milhões aí de milicianos populares, né, formando toda uma milícia popular, treinando a sua população a lutar aí pela sua própria soberania nacional. Acho que é importante a gente, nesse sentido, usar isso como exemplo. Exatamente, Marília. Bom, nós precisamos encerrar o nosso reunião de pauta, estourando o nosso horário. Agradecer ao companheiro Márcio por estar conosco hoje. Muito obrigada, Márcio, se você quiser encerrar com algum comentário. Está sem áudio, Márcio. Muito obrigado pela participação. Queria aproveitar que a produção colocou e mostrar a imagem aí do nosso jornal, que foi impresso hoje, o jornal Voz do Bairro. Como Marília falou, passa pela organização da população, né? A organização independente dos trabalhadores dos bairros, dos locais, de estudo, dos locais de trabalho, para contra a esquerda, né? Esse ataque é o mesmo ataque que eles estão fazendo aos índios, aos quilombolas, aos terra aí, e nós estamos no sul do país. É isso mesmo, mas muito legal as ações do Comitê de São Félix, e tem uma atuação, né, de ajuda com a população em relação ao restaurante comunitário, mas como objetivo principal a organização política aí da população de São Félix. Agradecer a companheira Marília, nós voltamos segunda-feira, né, Marília? Sim, exatamente, voltamos aqui segunda-feira. É um prazer ter estado aqui de volta na reunião de pauta, a gente se vê na segunda, e a gente sempre lembra aí os companheiros assistirem a análise internacional hoje às 14h e não perderem a análise política amanhã às 11h30. Exatamente, continuem aí ligados, daqui a pouco, acabando aqui a reunião de pauta, começa a Universidade Marxista. Muito obrigada, companheiros, até mais.